Tá fresquinho, tá pingando, ok. Mas tá ótimo. Mas não tá calor. Eu prefiro mil vezes chuva e frio do que calor insuportável na muvuca. A previsão tava 85% chuva, a gente tá super bem. Tá dando uns pinguinhos assim que, ah, beleza, melhor não ter. Mas... não inviabiliza nada. É, exato. Tá tranquilo, tá. Mas, ó... loucura. Previsto per questo treno. Grazie.